Fala aí galera, beleza, mano? Espero que sim, acabei de terminar uma live. Tava correndo tudo bem, joguei de boa pra mais, mano. Caiu um player no meu time, mano. Que é impossível não se estressar, beleza? Caiu esse cara aqui, o 007, ele é o top 6 Laila do Brasil, cara. E como vocês podem ver, o elo dele máximo foi lenda 3, ele atualmente é lenda 4. Ele tem um histórico aqui com bastante partidas já nessa temporada, tá negativo, e no total ele tem muitas partidas. E pra piorar, meu amigão, se liga só, ele só joga Ranked, cara. Ele não joga clássico, então, beleza, aí você imagina, nossa, esse cara, pelo visto, ele não joga muito bem, né, Búfalo? Aí você vai ver os mains dele, Tiran, cara. Ele é main herói bem, mais ou menos, beleza? Aí pra piorar a situação, você vai no histórico dele e você vê que ele joga com muito herói ruim. Tá vendo? Ele joga com muito herói ruim. Aí você tá falando, ah, mas ele ganhou aqui e ali, beleza. Mas ó, o histórico dele tá negativo, quer dizer que ele perde mais do que ganha. Então o que tá acontecendo? Ele usa tanto herói lixo por aí que ele tá destruindo as ranks de todo mundo. É! E infelizmente, amiguinhos, eu caí com ele. E não é que ele acabou com a minha partida, é! Então eu decidi agora fazer um react dele jogando nessa partida aqui, que foi excepcional, beleza? Vocês vão ver que essa partida tinha tudo para ser um GG Easy, mas devido às grandes habilidades do top 6 Laila do Brasil, a gente acabou não conseguindo obter a vitória. É, galerinha. Essa partidinha aqui. E eu tinha um quadro aqui no canal que eu falava o pior jogador que você verá hoje. Eu tinha postado acho que dois vídeos. De uma garota que tipo, o vídeo pegou 15 mil visualizações e de um outro cara que eu nem lembro quem. E hoje, depois de anos, eu acho que faz até anos que eu não faço essa série, tá ligado? E é isso que vamos voltando aqui para a série, cara. E hoje assistindo aqui o super top Laila do Brasil jogando de Hanabi, cara. Ó, tá usando o feitiço ali, correr, né? Hanabi, que é um herói lixo, é tão lixo quanto Laila, quanto Leslie. Tem ali o seu potencial mínimo, que é um potencialzinho ali a ser explorado, mas, né, assim, é um potencial mínimo, né? Não é um herói meta. Kimmy, Granger, Cloud, Carry são extremamente melhores. Então é complicadinho. Eu fui top solo. E a gente vai assistir a Hanabizona jogar. Porque Hanabi é o main dele. É isso aí, galera. O cara joga muito, minha chefia. O cara joga muito, meu patrão. Eu quero fazer um react porque eu fiquei indignado. Eu tiltei muito. Porque assim, cara. Se ele tivesse jogado mal de Hanabi afundar no meu time. Tudo bem, eu fiquei nervoso ali pela inutilidade dele, desse Johnson, mas faz parte. Mas o que me tiltou muito é olhar o perfil do cara e ver que ele só usa herói lixo e ele estraga a partida de geral, velho. Sabe, mano, você quer usar herói off-meta, galera? Uma vez, duas, cinco, dez, sabe? De 300 partidas você jogou 100 com herói off-meta? Cara. Eu acho que é muita babaquice sua porque você tá atrapalhando a rank de geral, cara, sabe? Agora você jogar 300, 400 partidas, 4 mil, 5 mil partidas com herói lixo, mano. Pô, você tá tirando com a minha cara, velho. Você tá estragando a rank do pessoal, velho. Pô, mano. Ah, Búfalo, mas ele joga com o herói que ele quer e tudo mais e bababá. Velho, mas o jogo é 5 versus 5, mano. E você pegar o herói que você quer, você tá estragando, sabe? Você tá estragando a rank da galera, mano. Eu consegui pegar o First Blood. Vocês podem ver que ele não foi fazer jungle em momento algum, mano. Eu acho que ele não percebeu que se a passiva dele bater no show, ele para de bater na. Se a passiva dele acertar os minions na torre, ele toma dano da torre. Eu pode ver que ele não farma, cara. Ó, eles poderiam estar fazendo dourado, roubando a jungle inimiga. Tá vendo a noção de jogo? Olha, a gente tá lá no top, eu peguei dois kills, a gente tá arregaçando lá. O Johnson poderia ter subido para nos ajudar? Poderia, mas não subiu. Eles poderiam ter feito esse dourado? Ainda não fizeram. Poderia ter roubado a jungle do show? Deu pra ver a capacidade do cara que tem 5 mil partidas, velho? Aí me fala, como que não tilta com uma parada dessa, mano? Aí o maluco vem falar, você é tóxico! Cara, como que não fica tóxico assim, cara? É surreal, mano. Pô, velho, pelo amor de Deus, um cara desse é racional, velho, é complicado, né, mano? Evolui, né, meu patrão? O cara não fez a jungle dele ainda, galera. Já era pra ele tá fazendo a segunda wave da jungle dele, mano. Aí os caras, sem nexo algum, vai gankar minha lane. Pra quê? Tá rolando alguma treta? Não tá acontecendo nada. Olha esse gank, cara. Pô, velho, assim é difícil de jogar, mano. Vocês querem fazer esse tipo de jogada merda? Você quer zoar? Vai jogar outra coisa, mano. Pô, eu fico puto, não é nem por mim, não. É pela galera toda, velho.
Pô, um cara desse tá fudendo a ranked geral, mano. Olha lá, o Grok solou o show, mano. Solou. E o que que eles fizeram? Nem a jungle dele eles fizeram, mano. 3 minutos de partida, o cara tá level 3, galera. Você tem noção disso, mano? Pô, velho. Ó, o único que tá level 3 ali também é do time inimigo. Eu já tô no level 5, cara. Aí, ó. Os caras. Eu tô morrendo nesse momento. Eu morri, tentei matar a Kior e não consegui. Aí tomei o stun. Tomei muito dano. E a passiva, como vocês viram ali, ó, a passiva da Kior salvou ela, mas assim, eu ia morrer de qualquer jeito. Mas beleza, os quatro foram tops e o meu time acabou pegando a Turtle, que é muito mais importante. Agora o Johnson fez isso. Que é isso? Que foi isso? Alguém sabe me dizer? Eu não sei que foi isso, velho. Que gank foi esse? Agora vamos voltar lá pro mainzão, né, mano? Que não faz nem a jungle dele, mano. Olha o farm da Hanabi. Olha o farm da Hanabi, mano. 1.400 de farm. A carta tá com 1.800. Eu tô com 2.000 e pouco. Ah, aê! Com 4 minutos de. Não, não, ele não vai fazer isso, não. Ele não fez a jungle dele com 4 minutos de jogo, cara. Esse com certeza é o pior jogador que você verá hoje, mano. Aí ele deu uma ultada ali, ó. Ele vai matar o show ainda. Vai matar, vai matar, vai matar. Não matou, credo, mano. A Hanabi é muito fraca, mano. Como que ele não matou, mano? Puxa vida, mano. Poxa vida. Se fosse Kim, ele já tinha destruído, levado essa torre e tudo. Vocês têm noção que ele não fez a jungle dele ainda, galera? Meu Deus, eu vou infartar, mano. Caraca, ele, mano. 5 minutos de jogo. Agora, vamos ver. Quando que ele vai matar esse dourado? Vamos ver. Porque não é possível isso, não, mano. O primeiro monstro da jungle que ele vai matar tirando a Turtle, lógico. É agora, vamos ver se é que ele vai matar, o show vai roubar. O show roubou, ele não fez um. Não, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, cara, meu Deus. Faltando 10 segundos para 5 minutos que ele foi tentar fazer a jungle. E nisso, ó, a gente tá destruindo no top. E ele tá afundando o bot. E o show tá farmando, o show tá farmando. Ele tiltou o time, velho. Ele tiltou eu e o Grok e a gente não quis jogar mais, mano. Porque é surreal isso, mano. Olha o farm dele. Ele tá com 1.000 de farm atrás da carry, mano. E ele não fez a jungle dele ainda, galera. Vocês têm noção, mano, o que é 5 para 6 minutos de jogo e o cara não fazer a jungle, mano. Ele vem me falar de toxicidade, velho. Oh, pelo amor de Deus. Um cara desse joga pra ganhar, velho. Sabe? Além do cara fazer a gente perder. A gente ainda tem que jogar outra pra tentar recuperar. Olha, não, olha isso. A gente. Não, tem como pausar? Não tem como pausar, né? Pausamos. Veja bem, a gente fez a Turtle, certo? A gente conseguiu fazer a Turtle e olha o pau comendo lá. Olha o pau comendo. Eu, não sei se vocês repararam, eu fiquei sinalizando o Johnson. Simplesmente ele saiu da Turtle e foi lá pro bot. Tem noção do que é isso? A gente tava fazendo a Turtle, ele saiu da Turtle e foi pro bot. Aí fazer o quê? Não fazer nada, deixou a gente lá, ó. O Grok morreu, a Lunox morreu e eu acabei morrendo. Triple kill da Carry. Olha o farm da Carry, Carry tá gigante. Tudo isso porque o Johnson, ó. Que o Johnson, mano, por que o. A gente fazendo a Turtle, o Johnson saiu da Turtle e foi fazer nada. Olha, o primeiro monstro, nossa, eu vou pausar. O primeiro monstro da Jungle que ele vai fazer com 6 minutos de jogo, cara. Matou. Com, velho, 6 minutos e 10 segundos para matar um monstro da jungle, mano. Caracole, mano. Eu não. Eu, sinceramente, eu tô meio estranho. Não sei se ele fez antes disso. Mas olha lá, não tem dano, cara. O herói não tem dano. Aí, pra piorar, o que eles vão fazer? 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 Cara, não fez nada. A partida toda. O cara morreu duas vezes e não fez nada. Tem noção que ele não pegou aquele head ainda com 7 minutos de jogo? E o John? Olha o Johnson. Não, esse daqui vai ser rodada dupla. Os piores jogadores que vocês verão hoje, mano. Mas um grande destaque é pra Hanabi, porque assim. Sabe por que o destaque é Hanabi? Porque o cara, o atirador, é o herói, galera. Que late game vai carregar o jogo, sabe? O herói que vai, sabe, o assassino, o soldado, o tanque, podem fazer boas jogadas no início do jogo. Mas quem tende a carregar o game para o final do game é o ADC, cara. E olha o nosso ADC. Não.
Olha a diferença do farm, mano. Olha a diferença de farm. A Carrie, nesse exato momento, tá com 8 kills. Ela tá com quase, quase o dobro de farm da Hanabi. Vocês têm noção o que é isso, mano? Olha a diferença de ADC, mano. E simplesmente a nossa Hanabi tava jogando solo, cara. Olha isso, velho. Como que um cara desse pode jogar Mobile Legends, mano? Pelo amor de Deus. E o cara é o quê? Top BR Layla, mano. Eu nem sabia que existia Top BR Layla, mano. Aí eu te pergunto, qual que é o nexo disso? Pra que você sobe ela no Mobile Legends, mano? Nesse momento eu tô 3... Ah, aqui eu já tô afim de ficar base, já que tem mesmo, que tem, mano. Surreal, mano. Olha o farm do cara, velho. Farmando solo. Lá vai o Johnson. O cara claramente não sabe jogar de Johnson, velho. Vocês podem ver que ela... O cara não sabe jogar de... Pra que pega Johnson, velho? Pra quem assiste minhas lives, até esse dia eu tava fazendo live com o Inter, eu falei, pode reparar, mano. De último pick, se precisar de um outro tanque, os caras só tá pegando Frank Johnson. Frank Johnson. Por que que esse cara não pegou um Mino, um Gatote, velho? Pelo amor de Deus, mano. Não tinha mais o que fazer, velho. Não tinha. O jogo já tava arregaçado. Sabe que é o jogo que tá arregaçado? É uma carry, meus irmãos. É uma carry. Aí você vem me falar, você acha que vale a pena jogar com um cara desse pra ele subir elo? Você tá louco, um cara desse não pode subir elo. Azar de quem tá no elo baixo e joga com esse cara. Agora imagina esse cara subindo e jogando com vocês, ó. Não dá, velho. Não dá, velho. Não dá, esse momento do jogo. Olha o farm da Carrie, mano. Sabe? Não dá, velho. Pelo amor de Deus, mano. Mano, o cara não faz uma jungle, velho. Ah, aqui o jogo já acabou já. Tem como acelerar, mano? Ah, tadinha. Lunox? Pô, o cara pegou Lunox pra ajudar o time. Olha isso, fomos arregaçados. E aí eu te pergunto, o que que o bot fez na partida, velho? 10 minutos de jogo. O que que o Johnson e a Hanabi fizeram na partida, velho? Sabe? Pô, eu peguei o Thanos pra ajudar. O cara ali pegou o Grok pra ajudar, sabe? O cara pegou Lunox pra ajudar. Às vezes a gente nem sabe jogar com o herói, mas assim... Perde, pelo menos tentando ganhar, entendeu? Você, beleza, o cara pegou Lunox, não sabe jogar de Lunox, mas ele tentou, tá ligado? Ele tentou ajudar o time. Agora olha isso, 9 minutos de partida, esses dois caras fazem isso, isso daí é palhaçada demais, mano. Essa é a minha opinião, galera, eu tô sim nervoso, mas assim, essa é a minha opinião, eu não sou o senhor da verdade, nada do tipo, tá bom? Quero muito saber a opinião de vocês, se possível dar aquele like, aquela compartilhada. Na moral, não... Beleza, eu posso estar sendo tóxico, tal, porque eu tô nervoso. Porque assim, todo mundo dá rage. Eu dou rage, vocês dão rage, beleza. Eu peço desculpas e perdão por estar dando rage e estar nervoso. Mas, agora eu quero que vocês tenham a capacidade de me explicar o que aconteceu com esses dois caras. Que passa na cabeça desses caras? Me diz. Eu desafio vocês a conseguir explicar o que passa na cabeça desses caras, mano. Não, eu duvido que vocês consigam, mano. Falou, galera. Valeu.